Não, aqui já tem proteção, né? Tem as árvores, mas... bora fechar essa área aqui mesmo. Tá bom, galera. 18 mais 4. 18, 19, 21. Que hoje vai ser o dia 22. Girassol Charlie. Ô, criança, o que tu tá fazendo aí? Vem pra cá. Onde que era um negócio do cervo mesmo? Onde que o cervo tava machucado? Eu não lembro. Olha aqui, ó. Aqui, ó. Loja. Pera. Loja. E loja. Vai tudo pra fogueira. Aí, outro. Pele de lua. Trovão, cara. Ah, vem comida. Me ferrando. Acho que eu não vou chegar no Japão. Eu não vou conseguir chegar no Japão. Não tem comida aqui. Comida das trilhas. Eu tenho que comprar comida. Nossa, galera. Comida. Pega, já coloca no saco, vai embora. Mata o coelho, coloca no saco. Vai embora. Saco? Não come? Galera, vou ficando por aqui. No vídeo de hoje eu só vou ali. Putz, grila, lobo alfa, sai lobo alfa. Tem que recarregar. Carrega. Uma bala. Matei e não deu qualquer. Sai, lobo, mas que lobo chato. Não. Caraca, galera. Barril. Então eu vou deixar pra trás não. Ele de lobo alfa. Lobo chato. Lobo chato, vai embora. Nossa, tô quase morrendo, galera. Tá todo mundo morrendo. E eu tô com fome. Preciso voltar pro fogo. Eu não vou atrás de baú agora. Come essa cenoura aqui, pelo amor de Deus, come. Não resolveu de nada. Volta pra fogueira, volta pra fogueira. Acho que essa altura o cenoura. Isso. Beleza. Come. Chapa metálica vai aqui. Não construir nada.
Vai pro fogo. Aqui, ó, amigão. Você vai pro fogo também. Tá, eu vou reviver. Galera, eu não deixei o vídeo, né? Tá bom, amanheceu. A coruja vem na hora. Toma, sua otária. Entrei no cantinho. Esse cara aqui não tava guardando mais. Eu não vou reviver. Bora. Caraca, o bicho morreu de novo. Gastei minha bandagem à toa. Tô com saco. Come, eu não tô nem aí. Né? Loja. Mata. Tá. Toma. Eu vou te colocar dentro do saco. Tá tudo bugado. Essa uva aqui, vai, come. Ai, meu. Que ódio, galera. Vou ficando por aqui no vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal. E até amanhã.